Segundo dois objetivos. Dá pra comprar isso aí. Tem um E, tem um E. Tem que correr atrás agora. Isso. Meu Deus. Mamada. Mano! Agora acho que é GG, mano. GG. Tem três por aí. Né? O Tigo tem ult. É GG. A parede foi muito boa. Eu não vou morrer igual.